Boa noite, Rodrigo. Tudo bem? Tudo certo, Chico. Vamos começar daqui a pouco, esperar o pessoal. Tranquilo. E aí? Você me ouve bem? Sim, escuto bem. A imagem está legal? Tudo certo. E aí, alguma novidade? Tudo velho? Como é que estão as coisas? Eu estou ouvindo um retorno, não sei se é seu, deixa eu ver aqui. Não, não deve ser meu não, cara. Eu estou no fonezinho aqui, que eu já uso isso para evitar o retorno. Não, acho que é do meu aqui. O que não é incomum, quando a gente se fala, sempre tem esse retorno. Daqui a pouco passa aquela moto desgraçada aí. Tem música de fundo aí na tua casa, cara? Por enquanto, sim. Daqui a pouco eu vou diminuir.
Bom, vamos começar aqui, Chico. Boa noite a todos. Obrigado por estarem participando. Ok, Rodrigo, vamos lá. Eu sou Rodrigo, vice-presidente do SEG Rural Geophysics, capítulo estudantil de Geofísica da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Hoje a gente está com o professor Francisco Dourado, professor da UERJ, e vamos mostrar um pouquinho do currículo dele. A plataforma, o título da palestra é Métodos Geofísicos Utilizados na Identificação, Mapeamento e Monitoramento de Desastres. Vamos aos avisos primeiro. No final, a gente vai ter uma rodada de perguntas, então não se preocupem, sempre anotem as dúvidas que vocês tiverem. E a questão do certificado, que eles vão estar disponíveis em até 72 horas na plataforma sede que vocês se cadastrar. Bom, sobre o Francisco, ele tem pós-doutorado na USGS, completou em 2018, é doutor em Geociências pela UERJ, com o tema A Influência da Descoberta do Pré-Sal na Economia Fluminense, de 2010, é mestre em Geociências pela UERJ também, com o tema Análise da Suscetibilidade de Escorregamentos de Massa na Bacia do Rio Paquequer, em Teresópolis, usando os modelos SIMAP e Schaustad, de 2006, graduado em Geologia também na UERJ, em 2001. Atualmente, ele é professor adjunto da Faculdade de Geologia, do Departamento de Geologia Aplicada da UERJ, e responsável pelas disciplinas de Geotecnologias, além de ser orientador de mestrado no programa de pós-graduação. Também é vice-coordenador da Profágua, coordenador do Centro de Pesquisa em Desastres, mais conhecido como CEPEDES, e do projeto Desastres Naturais, Tsunamis no Rio de Janeiro, Pensando o Impensável. Foi ex-diretor de Geologia do Serviço Geológico do Estado do Rio, e participou de expedições científicas brasileiras na Antártica entre 95 e 97. Bom, Chico, agora vou tornar você aqui o apresentador. Se quiser falar alguma coisa antes de começar, acrescentar aí algo nesse seu currículo. E Então, é isso. A bola está com você agora. E gostaria de agradecer, em nome de todo o capítulo, pela sua presença aqui e ter aceitado o convite. não, beleza, cara. Na verdade, é um prazer estar ajudando o capítulo de vocês, principalmente numa época como essa que a gente está passando. Acho que esses meios eletrônicos de comunicação são super importantes, né? Levar para as pessoas essa discussão, conhecimento, né? Eu que agradeço a oportunidade. Posso colocar aqui em modo de apresentação já? Como é que. Está mudo. Vamos lá. Não estou conseguindo ouvir o Rodrigo, eu vou considerar que deve estar transmitindo. Então, vamos botar aqui. Desculpa, estava meu microfone desligado. Tem um maiszinho embaixo, aí você clica mais, aí transmitir sessão. Acho que tem uma opção, sharing your screen. Ah, tá, ok. Action, share session, ok. E aí, já está no modo de transmissão? Está funcionando? Como é que está? Por enquanto só está a sua imagem. Ele tinha uma outra opção aqui, cara, que eu não sei. Aqui está, streaming to, aí eu não. Deixa eu.
É, vê se você não consegue botar para compartilhar a tela. Isso, acho mais prático. Vamos lá. Tela inteira. Deve começar agora. Enquanto isso, eu vou aqui compartilhar. Se estiver aparecendo, você me avisa. Pronto, tá tudo certinho, tá aparecendo agora. Beleza? Posso começar então? Pode começar. Beleza, então, gente, olha só. O objetivo da palestra hoje, na verdade, é mais um. Para mim, seria um bate-papo, se vocês conseguissem falar do lado daí. Mas, na verdade, vai ser mais uma conversa informal sobre o que é desastre, sobre o que é, como a geofísica pode ajudar no mapeamento, na identificação e no monitoramento de desastres. Né? Não adianta eu querer aqui explicar para vocês princípios físicos das metodologias de prospecção, que isso aí é ensinar a Padre Nosso a vigário. Imagino que vocês já devem estar um tanto quanto avançados na discussão de geofísica. Né? Até mesmo, de repente, vai ter um professor, alguém mais especializado do que eu, eu posso falar alguma coisa que não é 100% correta na descrição da metodologia. Acho que a gente pode evitar esse tipo de coisa. A minha função é muito mais mostrar para vocês como é que funciona na prática essa aplicação. Só que antes da gente conversar exatamente sobre as aplicações, eu queria iniciar essa nossa palestra, essa nossa conversa, com algumas definições, tá? Porque definir as palavras, definir os conceitos é importante para a gente poder saber qual a direção que a gente está tomando, tá? Porque em algum momento mais à frente eu vou mostrar para vocês que não existe uma receita de bolo, tá? A gente tem que entender o que está fazendo para poder decidir qual o método que a gente vai utilizar. Só que para conseguir tomar qualquer decisão, a gente tem que entender como que é o processo, né? Então, eu vou começar com vocês falando um pouco sobre definições, conceitos e terminologia. E aí eu já começo quebrando essa ideia de definição, tá? Eu vou passar para vocês o meu entendimento sobre a definição do termo, tá? O mais importante não é vocês decorarem a frase que vai estar escrita. O importante é vocês entenderem o conceito e criarem uma definição para vocês, tá? Então, uma definição geral do que é geofísica, né? Tirei lá do site do EAG da USP. A geofísica estuda as propriedades físicas da Terra, e a gente dá alguns exemplos: o calor, magnetismo, radioatividade, gravidade, eletricidade, propagação de ondas, para investigar seu interior, tanto nas camadas mais superficiais, onde se alojam recursos minerais, petróleo, água e os problemas relativos aos desastres, quanto às mais profundas do nosso planeta, que são conhecidas unicamente pelas informações geofísicas, ou seja, você não enxerga ele para fazer essa análise. Então, eu listei aí pelo menos oito dos principais métodos geofísicos, né? A gravimetria, a radiometria, a magnetometria, a sísmica, os métodos elétricos, os eletromagnéticos, os geotérmicos e as perfilagens geofísicas. O que que a gente vai procurar no, na superfície terrestre para tentar identificar um processo perigoso, né, que pode vir a ser um desastre? Vou estar procurando descontinuidades. Então, eu quis mostrar para vocês, apresentar para vocês, uma definição do que é descontinuidade. A descontinuidade é uma condição do que é descontínuo, o que é interrompido, uma interrupção, a redução ou cessão da continuidade, a variação ou conjunto de alterações ou modificações frequentes. Se a gente olhar uma definição mais geológica da coisa, é uma superfície que divide duas rochas pertencentes a grupos distintos. Ou seja, eu estou mudando as propriedades geológicas do meio de uma determinada situação para outra. Na geofísica, essa definição, ela pode ser apresentada como a área onde há alteração brusca das propriedades físicas do meio. Então, vocês podem ver aqui, eu vou colocar aqui no modo apontador, vou mostrar aqui para vocês, por exemplo, quando eu tenho um processo perigoso, né, que a gente chama subsidência, eu estou procurando descontinuidades no meio. Esse meio aqui eu vejo aqui dentro rocha, desse lado aqui rocha, e aqui o vazio. Provavelmente é preenchido por ar. Então, eu tenho aqui uma densidade,
lá, se for um granito, 2,85, 0,0 alguma coisa gramas por centímetro cúbico, e depois volta os 2,85. Ou seja, eu tive uma mudança da propriedade física do meio. E eu utilizo, então, a geofísica para justamente identificar essa descontinuidade. Aquela clássica que a gente vê aqui, um planeta, né, dividido lá, o núcleo interno, núcleo externo, manto, crosta. Então, cada mudança dessas propriedades, eu consigo identificar essa mudança através de algum método geofísico. A gente pensa em movimentos de massa, coisa muito parecida. Tá? Existe um tipo de movimento de massa, a gente tem, assim, vou falar alguns slides mais à frente, mistura vários tipos de movimento de massa como uma coisa só, aglutina tudo isso numa terminologia. Tudo bem, para agrupar, não vejo problema nenhum. O problema é você partir de um pressuposto errôneo e achar que todos os movimentos de massa são os mesmos. São os mesmos processos. Então, a gente vê aqui pelo menos dois tipos de movimento de massa completamente diferentes. Um movimento de massa, que é um movimento rotacional, onde eu tenho um plano de descontinuidade, que é por onde eu estou passando aqui o apontador, né? E esse solo, o conjunto de solo e rocha, sofre um movimento rotacional nessa descontinuidade. É aqui, é isso que o método geofísico vai procurar. Essa descontinuidade para poder identificar. Olha, a partir daqui, nesse ponto aqui, eu tenho um problema e eu consigo identificar um processo perigoso. Qual o processo perigoso? O movimento de massa rotacional. Nesse outro, a gente chama, esse outro tipo de movimento, a gente chama translacional, onde eu tenho uma capa de solo relativamente menos espessa, pouco espessa, quando a gente considera a área total do movimento. E o que eu procuro aqui? Justamente essa descontinuidade, esse contato entre o solo e a rocha santa. Ou seja, eu tenho uma descontinuidade entre esses dois meios. Os métodos geofísicos também me ajudam a encontrar isso. E aí eu gosto de mostrar também, são alguns termos que a gente não usa no dia a dia, e muitas vezes a gente termina utilizando de forma errada, né? Por exemplo, o que é um desastre? Um desastre é o resultado de qualquer evento adverso, seja ele natural ou provocado pelo homem, sobre um meio, né, causando danos ou perdas, que podem ser humanos, quando uma pessoa morre, quando uma pessoa fica machucada, material, posso ter uma casa destruída, ou perder completamente o automóvel, ou um dano ambiental, onde eu posso ter um ecossistema sofrendo algum tipo de alteração. Uma determinada espécie aconteceu um deslizamento, um movimento de massa numa drenagem e ali dentro existia um animal específico, né? Então, aquele deslizamento destruiu aquele meio e não tem mais aonde aquele animal viver. Então, criei um dano ambiental. E esses prejuízos, eles tanto podem ser econômicos como sociais. Tá? Então, desastre é esse conjunto de fatores, né, que vão gerar esse prejuízo para o homem, seja ele um prejuízo financeiro, material ou ambiental. E aí, por que eu estou dando atenção para esses termos? Porque a gente tem que tentar entender qual é o processo físico que está ocorrendo para aí poder escolher o método geofísico que a gente vai utilizar. Então, um termo que eu gosto de chamar bastante atenção é a questão do fator deflagrador, né? Por exemplo, a chuva não mata ninguém. Quem mata é o processo perigoso que é iniciado pela chuva. Tá? Então, o fator deflagrador é a condição do meio físico onde se dá início a um processo perigoso. Uma quantidade de chuva, a variação de temperatura, tudo isso são fatores que vão dar início ao processo perigoso. Por outro lado, eu tenho um processo perigoso. Ele é que mata, ele é que causa as perdas e danos. Tá? Então, por exemplo, um movimento de massa é um processo perigoso. É uma enchente, um terremoto, a seca é um processo perigoso. Tá? O desastre natural que mais gera prejuízos financeiros no Brasil não é nem enchente, nem movimento de massa. São as secas. O Nordeste, o Norte do Rio Grande do Sul, são áreas que sofrem com a seca
e que gera grandes prejuízos financeiros. A gente fala de morte, né, perda de vidas humanas e tudo mais, aí eu tenho em alguns anos é o movimento de massa, outros enchente, e fico ali se alternando a cada ano, dependendo de como as coisas acontecem, entre o movimento de massa e a inundação. Então, movimento de massa, inundação, são processos perigosos, né, assim como a seca. O perigo é a condição de um processo perigoso atuando num local. Por exemplo, uma área de perigo é uma área onde os movimentos de massa podem ocorrer. Uma área onde pode sofrer inundação é uma área de perigo, né? Então, o perigo não é o processo perigoso. O perigo, então, quando eu faço um mapa de perigo, eu estou fazendo um mapa aonde um processo perigoso pode atuar, tá? Então, o que eu consigo criar, o que eu consigo gerar a partir dos dados geofísicos? Um mapa de perigo. Identificar aonde processos perigosos podem atuar. Tá? O mais simples que a gente consegue fazer é, por exemplo, um movimento de massa. Se eu identificar estruturas que podem terminar se transformando em um movimento de massa, né, num determinado local, eu estou fazendo um mapa de perigo. Esse levantamento ele pode ser de campo, eu posso ir no campo e anotar onde esses movimentos ocorrem, mas que nem sempre isso é possível ser visto com o olho humano. Então a gente utiliza de ferramentas, principalmente a geofísica, para fazer esse tipo de identificação. A resiliência, ela é a propriedade, a capacidade que um lugar tem, que um ambiente tem, que um elemento exposto tem, para voltar para a sua condição inicial. Ou seja, eu tinha uma comunidade, eu tinha um ambiente, eu tinha uma construção que sofreu um processo perigoso. Ele vai ser resiliente o quanto ele conseguir voltar para essa condição inicial após um desastre. E aí a gente vem com a definição do que é risco. Risco é uma relação entre perdas e danos no tempo, tá? Um mapa de risco, ele só vai ser um mapa de risco realmente, um mapa de risco quantitativo, se eu disser qual é a quantidade de perdas que eu tenho num determinado tempo. Por exemplo, 5 mortes por ano por causa de deslizamentos numa determinada área. 50 quilômetros de estradas destruídas a cada 10 anos por deslizamentos. Então, eu sempre tenho que associar as perdas num determinado tempo e por um determinado processo perigoso. Por exemplo, uma determinada região pode sofrer os movimentos de massa. Então, eu vou ter um mapa de risco para movimentos de massa. Se eu tiver naquela mesma região problemas com enchente, eu vou ter que gerar um outro mapa cujo título vai ser Mapa de Risco a Enchente. Se eu quiser generalizar esse mapeamento e dizer assim, ó, qual é o mapa de risco de uma determinada região? Vou precisar somar esses mapas. O levantamento, a identificação, ela é individual e o mapa de risco geral ele pode somar todos esses fatores, ok? Óbvio, nem sempre a gente consegue fazer isso quantitativamente, porque calcular a probabilidade de um processo ocorrer, às vezes pode ser um trabalho bem complicado, difícil de ser feito. Então, a gente pode criar também um mapa de risco qualitativo, onde eu vou dizer que a área ela tem uma alta chance de ocorrer o processo perigoso, média, baixa, essa escala, essas classes, a metodologia vai dizer, ah, eu quero criar 3 classes, alta, média e baixa. Beleza, eu quero criar 5. Alta, média, média baixa e baixa. Número de classes e como você vai dividir não importa. Isso aí você vai decidir. Agora, qual o problema de trabalhar com o mapa qualitativo? O mapa qualitativo ele sempre vai ser relativo. Numa determinada região, o que eu considero um alto risco pode ser baixo. Por exemplo, vamos imaginar uma cidade no interior de Santa Catarina. E naquela região, um determinado bairro, pode acontecer um assalto por semana. No outro bairro, pode acontecer um assalto por dia.
Então, esse é onde eu tenho uma quantidade maior. O processo perigoso, o assalto, na unidade de tempo, semana ou dia, né? Eu vou determinar que um é mais alto do que o outro. Então, esse é onde ocorre uma vez por dia, o risco é alto. Você perder dinheiro de ser assaltado, né, é alto. No outro, que só ocorre uma vez por semana, eu posso dizer que ele é médio ou baixo. Ok? Agora vamos pegar essas mesmas unidades e colocar num outro lugar. Baixada Fluminense, aqui no Rio. Será que um lugar que ocorre um assalto por dia, realmente, para as nossas referências, é um lugar tão perigoso? Então, o problema do mapa de risco qualitativo é que ele é relativo. Eu tenho que tomar bases, eu tenho que ter referências para fazer essa mensuração, essa medida. E quando ela é quantitativa, não tem jeito, ele vai dar aquele valor, N assaltos por dia e assim por diante. Ok? E aí, como é que a gente calcula o risco? O risco de algo acontecer nessa unidade que eu estou falando, de probabilidade temporal, no tempo, né, versus a quantidade de tempo, né? Eu tenho lá o perigo versus a vulnerabilidade versus o montante que eu tenho a perder, tá? Então, é uma forma relativamente simples que ela pode ir sendo desdobrada de acordo com o quanto você quer complexar, né, tornar complexo esse levantamento. Óbvio, quanto mais complexo, mais próximo da realidade geralmente ele está. Tá? Aí vem um outro conceito, que é o conceito da simplificação, né? Eu tenho o um mundo real. Na hora que eu quero levar esse mundo real para um modelo, eu tenho que simplificá-lo, porque eu não consigo reproduzir todas as variáveis que o mundo real tem no modelo. Então, posso reduzir, por exemplo, quando eu vou descrever uma pessoa, eu quero transferir a pessoa que está no mundo real para um banco de dados. Como é que eu posso simplificar ele? Posso apenas dividir ele em nome e CPF. É uma forma de descrever uma pessoa. Posso tornar um pouco mais complexo. Nome, CPF, altura, peso. Ou posso ir tornando cada vez mais complexo. Tá? Posso entrar até com uma das variáveis. A assinatura biométrica da pessoa. Então, quando eu faço esse modelo, né, do modelo para o cálculo de risco, eu posso ir aumentando esse número de variáveis para tentar descrever melhor esses processos. Ok? Então, eu tenho de um lado, né, o processo perigoso que eu quero descrever. Então, eu tenho que entender muito bem o que ele representa, quais as leis físicas sob o qual ele está ordenado. E aí, para vocês entenderem como é que a gente classifica, como que a gente divide os processos perigosos, eu vou mostrar para vocês uma das classificações que são utilizadas. A Defesa Civil Nacional, ela utiliza a classificação chamada COBRAD, que é Classificação e Codificação Brasileira de Desastres. Não é a única, tá? Existem várias outras, outros órgãos utilizam, mas ela aqui já nos dá uma boa referência. Ela é baseada em outras classificações que são utilizadas, dentre outros lugares, a Estratégia Internacional de Redução de Risco. O ISDR, ele é uma entidade dentro da ONU que ela é específica para gerar diretrizes de atuação para redução de risco de desastres. Tá? Essa classificação é uma adaptação brasileira para o que eles usam. Então, eles pegam os desastres e dividem em dois grandes grupos: os tecnológicos, ou seja, os criados pelo homem, por exemplo, o rompimento da barragem de Brumadinho. Apesar dele ter um processo físico muito parecido com o movimento de massa, como houve a interação humana, ele é classificado como um processo tecnológico. Tá? Um exemplo. E do outro lado do tecnológico, eu tenho os desastres naturais, que eles subdividem em geológico, hidrológico, meteorológico, climatológico e biológico. Tá? A gente vê ali, no canto mais à direita, dois que são, um, né, o biológico, que hoje a gente passa por esse problema, né? A COVID é um desastre natural. Tá? Se foi mesmo gerado pelo homem ou não, ainda há muita discussão para saber a exata origem do problema. Tá? Mas os desastres classificados em biológico são divididos em epidemia, infestações e pragas. Se a gente parar para observar,
Por trás dessa classificação tem toda uma explicação, um entendimento como a doença ela é transmitida, qual a origem dela. A gente vê aqui que eles dividem em virais, bacterianas, parasíticas, fúngicas e assim por diante. E por outro lado, as infestações e pragas. Né? Também se divide nos meteorológicos e nos climatológicos, porque não sei até que ponto vocês sabem, mas existe uma diferença entre meteorologia e climatologia. Está muito mais ligado ao tempo de atuação dos processos. O climatológico são processos mais de longo prazo. Por exemplo, você vê que a seca é um desastre climatológico. E uma onda de calor, ela é meteorológica. Por quê? Porque o tempo de ação do processo é muito pequeno quando comparado ao climatológico. Climatológico, a gente está falando de anos. Tá? Então, uma seca é a característica da diminuição da, do, da diminu do desequilíbrio hidrológico durante um longo tempo. Uma onda de calor é o desequilíbrio de temperatura num prazo de tempo muito mais curto. Aqui a gente tem no meio os hidrológicos, né, que são basicamente os relacionados entre a precipitação de chuva e a capacidade da bacia drenar essa água que entra na bacia. Tá? Então aí eu vou dividir inundação, enxurrada e alagamento em função do quê? Do ambiente e da velocidade. E os geológicos, que aí a gente tem vários processos físicos, né, que a geofísica ajuda muito a fazer essa identificação, que são os movimentos de massa, o terremoto, erosão e emanações vulcânicas. Né? Vocês podem ver que quando se fala ali de movimento de massa, a gente fala sobre queda, tombamento, rolamento, deslizamento, que é outro tipo de movimento de massa, o deslizamento de solo e rochas, corridas de massa, subsidências e colapsos. E os gerados por terremotos, que é o tremor de terra e tsunami. Então, se a gente parar e olhar para cada subdivisão dessa, eles estão tentando aglutinar, juntar processos que fisicamente são muito parecidos, tá? Mas que mostram diferenças. Quando você olha mais próximo, você consegue ver diferenças internas entre eles. Vamos falar um pouquinho desses processos, né? Quando a gente fala de um terremoto, né, ele está ligado à atividade vulcânica, a gente está falando de placas tectônicas, né? O atrito entre essas placas vão gerar terremotos. E dependendo do tipo de contato entre essas placas, os processos também vão ser diferentes. Por exemplo, num encontro de placas divergentes ou transcorrentes, eu nunca vou ter um tsunami. Por quê? O tsunami é caracterizado pela movimentação brusca de um volume muito grande de água num período de tempo muito curto. Essa é a tradução física, a explicação física, a definição física do que é um tsunami. Isso vai gerar, como são áreas muito grandes, volumes muito grandes, vão gerar ondas com comprimento de ondas muito grandes. Tá? Então, eu consigo explicar fisicamente como que um tsunami é iniciado. Se eu entendo essas características, eu consigo identificar, mapear lugares no mundo que podem gerar esse tipo de processo. Se a gente parar para pensar em América, em Atlântico Sul, Atlântico, né? A gente considerar aqui o Brasil, né? A costa brasileira, quais são os lugares onde podem gerar terremotos, né? Onde podem acontecer terremotos que podem gerar um tsunami? A gente tem aqui no Mar do Norte, uma microplaca, que ela não aparece aqui. A gente tem um outro encontro de microplacas aqui na frente da Península Ibérica. A gente tem a placa do Caribe e aqui no sul a placa de Scott. Se a gente considerar o Atlântico Sul, que é o que está mais próximo da gente, né, qual vai ser a principal fonte de tsunami para o Brasil? A placa de Scott. Ok? Então, eu baseado em informações geofísicas, tá, eu consigo identificar áreas aonde pode ocorrer o perigo do processo perigoso, ok? Atividade vulcânica é um processo perigoso. A emanação de lava, o derrame de lava, a emanação de plumas de cinzas, tudo isso são processos que são naturais
que podem gerar prejuízos e danos para o ser humano, para o meio ambiente. Então, se a gente entender como que esse processo ocorre, né, basicamente são dois, né? Você tem o manto, os hotspots aqui gerando uma pluma e tendo aqui o extravasamento, ou a subducção de uma placa que, quando ela desce e ela está altamente hidratada, ela vai liquefazer, né, essa rocha e vai gerar um vulcão. Obviamente, o resultado desse tipo de extravasamento de lava e esse aqui vão ser processos completamente diferentes. Esse cara aqui, ele dá uma lava um pouco mais fluida, só que cheia de muitos gases, então ele é muito explosivo. Esse aqui, ele é mais denso, mais lento, não é tanto explosivo. Então, se a gente consegue entender o processo físico que tem por trás, eu consigo identificar as áreas que são mais propícias e criar mecanismos para redução do risco desses desastres. Subsidência. Subsidência é a mesma coisa. Se eu entendo, o que é subsidência? É o colapso de uma camada onde a parte de baixo dele, por algum motivo, perdeu sustentação. Tá? O que tinha embaixo dela saiu dali, ele vai chegar a um ponto que ele não vai ter mais sustentação e aquilo vai entrar em colapso. Okay? Então, o processo físico é esse. A gente tem que entender, né, como é que ele pode ocorrer. Ele pode ocorrer por dissolução ou pela retirada de material, como a gente pode ver nessa figura aqui do lado esquerdo, né? Se era uma antiga mina, os caras extraíram muito material, eu perdi a sustentação e entrou em colapso. Que é diferente da subsidência que ocorre em Veneza. Né? Ali eu estou tirando água, eu estou diminuindo a pressão nos poros dentro do sedimento, então esse sedimento começa a compactar e eu não tenho um rebaixamento abrupto. Eu tenho um rebaixamento lento, mas contínuo. Tá? Então, se você consegue entender esse processo, você consegue procurar um método geofísico que vai me ajudar a identificar aonde esse processo ocorre. Tá? A gente vai ver alguns exemplos um pouco mais à frente. Como eu falei para vocês, o movimento de massa, infelizmente, geralmente eles colocam tudo dentro de uma sacola só. Tá? Quando se fala movimento de massa, é uma forma generalizada de pensar nisso. Se eu olhar devagar para cada tipo de processo, eu vou encontrar mecanismos diferentes. E dentro desses mecanismos, eu vou procurar o quê? Lá o que eu mostrei para você lá na frente. No segundo ou no terceiro slide. Vou procurar descontinuidades diferentes. Tá? Então eu vejo aí nesse gráfico uma classificação, além do processo, associar o processo à velocidade e o material que está associado a esse movimento. Então, por exemplo, quando eu penso numa queda de blocos, eu não estou envolvendo água de jeito nenhum aí. Quais são as forças físicas que estão associadas aí? Simplesmente a gravidade. Tá? Então, se eu consigo identificar falhamentos, consigo identificar estruturas que não vão ter uma sustentação de base, eu consigo identificar os blocos que podem cair. Tá? E aí eu procuro um método geofísico, que a gente vai ver daqui a pouco, né, que vai me auxiliar a encontrar essa característica no meio e identificar, olha só, aqui esse processo perigoso pode ocorrer. Por exemplo, um hot slide desse. Uma corrida de blocos, um deslizamento de blocos, ele vai encontrar, e onde que ele vai acontecer? Onde eu tenho uma camada relativamente estreita, pô, mas ô Dourado, 3, 4 metros de solo de rocha é pouco. Se eu levar em consideração o espaço, a área que ele ocupa, eu posso considerar. Imagina uma área de 400, 500, 1.000 metros de comprimento por 1.000 metros de largura. Eu tenho 3, 4 metros de espessura, é relativamente pouco espesso, né? Ele é mais fino. Né? Então, eu vou procurar essas camadas, né? Uma descontinuidade entre essas camadas. A gente vê aqui que eu tenho um tipo de rocha A, eu tenho um segundo tipo de rocha B, e esse contato entre essas duas rochas é uma descontinuidade. Okay? Então, o primeiro fator que eu tenho que procurar são camadas descontínuas, diferentes camadas, diferentes substratos. Depois eu tenho que procurar uma descontinuidade perpendicular
onde vocês podem ver aqui para onde está passando o apontador, né? Uma outra descontinuidade que vai isolar esse volume, esse bloco, numa unidade, e aí a gravidade vai agir e isso vai deslizar. Então, o que eu falei para vocês é a explicação, assim, é uma interpretação do processo físico que ele está ocorrendo. Por exemplo, o creeping, o rastejamento, ele é um processo que ele não funciona por blocos ou não funciona por camadas. Na verdade, você tem uma massa homogênea, geralmente de solo, tá? E a quantidade de umidade dentro desse solo é grande, mas não o suficiente para desagregar ele completamente. E aí eu tenho a ação da gravidade, que vai fazer com que esse solo se movimente, mas num tempo muito longo. Geralmente isso está associado ao quê? A quantidade de água dentro do solo não é suficiente para gerar um movimento rápido, ou a própria declividade da área não é tão grande para gerar esse movimento. Essas mesmas condições, se eu aumento a água, em vez de ser o creeping, ele passa a ser um deslizamento rápido. Ou se eu aumento a quantidade de água no solo, não sei se eu falei o primeiro, agora eu me perdi, falei primeiro solo ou água ou declividade, né? Se eu aumento um desses fatores, eu acelero a velocidade do meu movimento. Obviamente, todas as consequências vão ser diferentes. Por exemplo, no creeping, que geralmente você tem? Você parte a casa, você gera descontinuidade, valas, buracos dentro do solo. Tá? Quando você tem um deslizamento, isso aí é muito mais rápido, né? Um translacional, um rotacional. Quando eu falo do mud flow, eu estou pensando também no movimento de massa. Mas geralmente o mud flow ele tem uma quantidade muito grande de sólidos. Eu tenho uma relação entre sólidos e água, tá? Isso aí cada autor fala uma relação diferente. Tem uns que dizem 30% de água, 70% de sólidos. Mas o importante é que no mud flow eu não tenho muitos blocos, eu não tenho muito material agregado. É geralmente o solo, né, que gera esse movimento. Então, se eu tenho uma camada de solo, eu começo a observar descontinuidades no plano vertical. Aumento a quantidade de água no solo. Eu gero um movimento. Que é um pouquinho diferente do debris flow. Porque geralmente, no debris flow, eu agrego muito material, muito bloco, muito material sólido. Na verdade, muito mais material sólido, né, do que no mud flow. Eu tenho mais água no mud flow e no debris flow eu tenho mais material sólido. Tá? E aí os dois movimentos de massa que a gente mais encontra, principalmente aqui no Rio de Janeiro, que são os movimentos rotacionais e translacionais. Quais são as condições físicas que eu preciso para ter um e outro? Tá? Quando eu penso num rotacional, geralmente eu preciso ter uma espessura de solo muito grande. Tá? E aí, dentro dessa espessura muito grande, eu vou encontrar um plano de descontinuidade, que pode ser gerada por estruturas pretéritas da rocha que formou esse solo. Aí é uma outra discussão. E aí eu aumento a quantidade de água nessa descontinuidade e gera uma pressão positiva, né? Ele vai desagregar justamente naquele ponto e como ele tem uma espessura muito grande, aquilo vai descer e gerar sempre movimento rotacional. Eu falo do movimento translacional. Essa espessura é tão grande, esse contato geralmente não é, na verdade, essa descontinuidade que a gente vê aqui, que é no meio, aqui embaixo, aqui atrás, eu continuo tendo o material homogêneo, tá? Essa descontinuidade é dentro desse material homogêneo. Nesse caso aqui do translacional, eu tenho um contato de mudança quase que por completa das propriedades entre o que está em cima e o que está embaixo. Tá? Nesse caso aqui, eu poderia ter, sei lá, um pegmatito aqui gerando essa descontinuidade. Aqui não. Aqui eu tenho uma unidade geológica e aqui em cima uma outra unidade geológica, provavelmente depois virou solo, né? E aí eu tenho essa camada relativamente fina sobre a rocha dura deslizando sobre essa descontinuidade. E muito parecido com essa aqui, geralmente vai estar cheia de água, né, gerando poropressão positiva,
e assim por diante. Mas se a gente parar e olhar, a gente consegue agora perceber e entender que são processos físicos completamente diferentes, tá? E aí é um outro tipo, os induzidos pelo homem, né? Por exemplo, eu gero essa descontinuidade aqui e aí começam a aparecer outras descontinuidades aqui, porque geralmente o cara veio aqui, mandou uma, colocou uma capa de concreto, uma capa impermeabilizante, pensando, ah, não, estou impermeabilizando, não estou deixando entrar a umidade aqui. Só que a umidade entra aqui por cima. Quando ela vem se deslocando aqui, encontra uma outra descontinuidade, né? É impermeável e não deixa a água circular. Então, eu vou aumentando a quantidade de água aqui, vou aumentando a própria pressão e até que ele rompa. Tá? Então, é um processo, né, que se eu parar e eu posso observar a mudança das propriedades físicas do meio, identificar, olha, aqui aumentou a quantidade de água, então nesse contato entre a área que tem menos umidade e mais umidade é provavelmente onde vai ocorrer a ruptura. Tá? E aí, quais os métodos geofísicos que a gente pode utilizar? Praticamente todos aqueles oito que eu apresentei para vocês no início, tá? Porque a maioria deles a gente consegue observar, a gente consegue medir essa descontinuidade. Por exemplo, o GPR, que é um método eletromagnético, ele vai encontrar uma descontinuidade. Isso aqui é um radargrama, né, dessa seção aqui. Ele encontrou a diferença de densidade. Né, de densidade entre a rocha e o ar. Ou seja, eu tenho aqui a rocha, que aparece aqui, e o ar. Nessa interface, não confunda, não acha que essa forma aqui tem a ver com a forma do túnel, não, tá? Porque a onda refletida vai aparecer dessa forma. Essa descontinuidade entre solo e ar aparece aqui. Desculpa, rocha e ar aparece aqui. Rocha, e aí encontra uma descontinuidade, ele vai dar esse sinal aqui, e aí aparece aqui o ar, tá? Então, eu posso utilizar o GPR para encontrar essas descontinuidades, tá? Aí vamos pensar, aonde eu poderia aplicar, qual desses processos perigosos eu poderia aplicar um GPR? Por exemplo, na subsidência. Se eu tenho uma área que tem problemas de subsidência, em regiões kársticas, né? Você tem lá o kárstico e as cavernas entram em colapso, né? Às vezes pelo uso, vai entrar em colapso, né? Eu posso identificar na região onde eu tenho caverna embaixo utilizando o GPR. Óbvio, tem limitação de profundidade e tudo mais, mas é um exemplo, pelo menos teórico, do que a gente pode fazer, tá? E como é que aparece essa descontinuidade? É justamente aqui, onde você tem a mudança, né, da intensidade, né, do sinal. Eletroresistividade, da mesma forma. A gente tem essas sondagens elétricas, né? Isso aqui é uma reprodução de um desses poços. Aqui você tem a parte inicial, que você tem um sinal, uma resistividade. Depois, essa resistividade nesse ponto sofre uma mudança abrupta, né, para mais. Depois ela diminui a resistividade, diminui novamente, depois aumenta. Então, se eu tivesse que chutar aqui qual desses poços seria, eu diria que era esse CF5. Você vê que no início ele tem uma boa quantidade, uma boa profundidade com uma determinada resistividade, depois isso aumenta e vem mudando aqui em cada mudança a resistividade vem mudando em cada mudança da litologia. Então, eu sempre estou buscando o quê? Mudanças de propriedade. Se eu encontro essas mudanças de propriedade, aí eu estou identificando uma descontinuidade. E geralmente os processos perigosos, principalmente os movimentos de massa, eles vão ocorrer nessa descontinuidade. A magnetometria é a mesma coisa, tá? Então, eu tenho aqui um plano de falha, tá? O campo magnético total, ele vai se concentrar nesse plano, né? Então, eu consigo identificar planos dentro da estrutura, como eu vejo aqui. E eu vejo aqui, né? Eu vejo o resultado no sinal magnético. E a gravimetria? A gravimetria é o exemplo que eu falei ainda há pouco. Você tem uma área onde a densidade. Vamos supor que isso aqui dentro tivesse uma caverna. Sei lá, mais ou menos aqui. Quando eu passasse o gravímetro, eu iria determinar a falta de massa
de atração gravitacional naquele ponto e ia determinar que ele era um vazio. Ok? Então, eu dei exemplo de quatro, acho, de quatro métodos geofísicos que podem ser utilizados para identificação de áreas onde um processo perigoso está sendo atuado. Então, eu não estou identificando áreas de risco, porque, na verdade, se eu, para eu dizer que ali tem um risco, eu tenho que dizer qual a probabilidade de perda no tempo naquele local, devido a um determinado processo perigoso. Na verdade, os métodos geofísicos vão me ajudar a identificar o quê? As áreas de perigo, aonde o processo perigoso pode ocorrer. Óbvio, assim, passar do perigo para o risco não é uma coisa tão complicada. O que que eu vou ter que encontrar? Os elementos expostos, quem está dentro da área de perigo e dizer qual a probabilidade daquele processo perigoso ocorrer. Ok? Então, a principal função dos métodos geofísicos no nosso trabalho é identificar aonde os processos perigosos podem ocorrer. Na verdade, identificar onde ele pode ocorrer é monitorar, né? Porque se esses planos de descontinuidade vão ficando cada vez mais fortes, mais claros, maior a possibilidade daquilo ali, daquele processo perigoso atuar no local. E aí, eu trago três ou quatro exemplos, né, de trabalhos publicados com o uso da geofísica para identificação dessas áreas de perigo. Tá? Essa imagenzinha eu quis mostrar para vocês que os processos perigosos, como por exemplo, essa ruptura, o vazamento, os deslizamentos, todos esses são descontinuidades que a gente consegue identificar utilizando um método geofísico. Então, a gente começa justamente com o uso de um método geofísico para identificação do potencial, né, do potencial de encontrarmos problemas numa barragem. Aqui, o autor tem todas as referências. Quem quiser depois dar uma lida no trabalho, eu deixo aí essas referências aí no slide. O investigador, ele utiliza a resistividade para tentar encontrar descontinuidades no corpo da barragem. Tá? Então, ele fez aqui três linhas longitudinais ao longo da barragem. Tá? Você vê aqui que tem uma acumulação, isso aqui é uma pequena represa, um pequeno dique, né? Aqui é o zoom dele e a barragem, né? A água está montante e essa aqui é a área jusante. Tá? Ele faz três linhas aqui. E o que que ele consegue identificar aqui? Zonas aonde a resistividade é menor. Tá? Se a resistividade está menor, provavelmente ali está passando algum fluido que provavelmente está mineralizado, tem um sódio, tem algum cátion, tem cátions e ânions que vai aumentar vai diminuir a resistividade. Então, nessas três linhas, ele consegue identificar essa linha aqui, por onde está passando um fluxo de água. Então, o ideal, ele identifica aqui um plano onde pode ocorrer uma ruptura. O ideal era que toda essa barragem, ela fosse, não tivesse água dentro, tivesse toda uma alta resistividade, ou seja, não está passando nenhum fluxo de água. Tá? O cara faz três sessões, uma do lado da outra, e você termina vendo, né, uma perspectiva tridimensional da barragem. Mas aqui eu consigo identificar por onde pode vir passar, aqui, ó, nessa parte aqui, ó, por onde está passando, né, algum fluido. E a passagem de fluido numa barragem está diminuindo a resistência dessa barragem. A utilização de microgravimetria para identificar cavidades dentro de um corpo carbonático. Tá? Então, aqui ele mostra, né, ele tem uma cavidade, uma área que sofreu um colapso, e ele tem aqui vários dados de GPR. Tá? Então, ele consegue identificar aqui pelo GPR, como eu mostrei para vocês, falei nos slides anteriores, você tem aqui a rocha onde você não tem nenhuma reflectância, né, nenhuma onda refletida, e quando ele passa por essa descontinuidade aqui, você começa a ter a resposta
mostrando que daqui para cá você mudou de uma densidade, né, na verdade, uma resistência às ondas de radar, e aqui mudando para outra. E aí, quando você passa um gravímetro nessa mesma área, essas cavidades são identificadas, você diminuindo a atração gravitacional nesses pontos. Então, ele identifica aqui, nesse ponto aqui, né, corresponde a uma cavidade, esse ponto corresponde a outra e esse corresponde a outra. A utilização de dados de resistividade e dados de. Esse aqui se não me engano, é eletroresistividade, os dois. Agora me falha a memória. Ou é gravimétrico? Agora, são dois métodos diferentes. Esse aqui eu sei que é resistividade, né? E aqui você vê aonde você diminuiu a resistividade, ou seja, você tem mais água no meio. Então, se você aumenta a quantidade de água no solo, você pode aumentar a poropressão e propiciar o um movimento de massa. Isso aqui são perfis na mesma área, só que em tempos diferentes. A 1 hora, 5 horas depois, 10 horas depois, 20 horas depois, 30 horas depois. Eu estou, com o passar do tempo, aumentando a quantidade no meio, o que pode propiciar um movimento de massa. Se eu tivesse que indicar o lugar aonde esse movimento de massa pode ocorrer, justamente nessa descontinuidade, aonde eu tenho uma resistividade maior, ou seja, provavelmente eu tenho uma quantidade de umidade menor, uma coesão maior, e aqui o inverso disso. Então, provavelmente, se eu tivesse que apontar onde o processo iria começar, eu diria nessa interface aqui, que se repete basicamente em todos os perfis. E por último, a utilização de um GPR também para estimar as áreas aonde está ocorrendo um movimento de massa, né? Então você tem aqui isso aqui é o mar, se eu não me engano, não. Isso aqui é o karst, acho que uma zona carbonática, não, acho que é mar mesmo, tá? Isso aqui é o mar, você tem aqui a encosta e esse vermelho é uma estrada, tá? Essa estrada que está passando a rodovia 500 e 513. Então, quando eu faço o GPR, eu identifico as áreas onde houve uma subsidência, né? Houve um deslizamento, na verdade, houve o rebaixamento das camadas. Então, o geofísico aqui conseguiu identificar todos os recapeamentos que foram, o retrabalhamento que foram feitos nas áreas. E consegue identificar, por exemplo, aqui, a camada, né, onde era a superfície da estrada em 82, 88, 95 e 2010. Se a gente olhasse esse perfil S1, ele aparece bem aqui. S1, S2 e S3. Então ele faz uma linha perpendicular, uma linha geofísica perpendicular, e consegue identificar aqui aonde teve cada rebaixamento da estrada. Okay? E aí ele identifica isso aqui como o bedrock, o embasamento. Tá? Onde a rocha aqui não sofre, aqui já é rocha dura, ela não sofre mais o deslocamento, isso aqui é o deslizamento, provavelmente perpendicular, o movimento aqui era perpendicular a essa imagem. Tá? E aí isso é causado por quê? Ele identifica aqui essa descontinuidade, tá? Ele coloca aqui uma interrogação, né? Uma falha, uma fratura, algum tipo de descontinuidade que faz com que esse movimento ocorra nessa direção. Ok? E é isso, gente. Na verdade, o que eu queria mostrar para vocês era essa discussão sobre como a gente pode utilizar, né, os métodos geofísicos na identificação de processos perigosos. Tá? Não existe uma receita de bolo que diz, ó, nesse caso você vai utilizar isso, nesse caso você vai utilizar isso. Cada caso é um caso a ser analisado. Tá? Às vezes a quantidade no solo, a quantidade de água é tão grande que o GPR não é tão útil, né? O sinal termina sendo blindado e eu não consigo propagar o sinal dentro do solo. Às vezes ele é seco, mas também tem muito sal. Então, eu não posso dizer que o GPR vai resolucionar todos os casos parecidos com esse.
ou que a eletroresistividade vai resolver para outros determinados casos. Você tem que entender exatamente qual o processo perigoso que está acontecendo ali, o que que gera esse processo perigoso, o que que dá início, né, aquele fator deflagrador que eu falei lá em cima, né, lá atrás, desculpa, e associando, né, o que dá início ao processo, como é o processo e como ele se desenvolve. Tá? E associar, tentar relacionar quais as propriedades físicas que vão mudar para encontrar essas descontinuidades. Ok? Eu imagino que agora a gente tenha algum tempo para fazer essas perguntas, as perguntas, né? Vou tirar aqui do modo de apresentação e vou aguardar aí as perguntas de vocês. Opa, professor, tudo bom? Meu nome é Rafael Santos, eu sou presidente do capítulo. Eu consegui aparecer agora. Antes teve um probleminha com a conexão do Rodrigo, aí eu vou mediar um pouco sobre as perguntas, tudo bem? Beleza. Rafael, me diz como é que foi, cara. O áudio e o som e a transmissão ficaram boas? Ficaram excelentes Ah, e ok. eu tenho certeza que todo mundo gostou. A gente tem umas perguntinhas aqui. Eu vou fazer para o senhor. Elas vieram lá do Facebook. Eu só não vou mostrar a câmera agora, que a minha câmera qualidade é muito ruim e vai travar pela conexão. Sem problema. É, essa pergunta é da Iris Bandeira. Qual o método geofísico utilizado na investigação de deslizamentos rotacionais para material intempérico espesso? Então, vai depender, aí você tem que entender as características do lugar. Vamos pegar, lá na Amazônia, você tem aquelas. Ah, meu Deus do céu, que lá eles chamam de pissarra, umas concreções ferruginosas. Tá? Por exemplo, o GPR não vai funcionar direito. Aqui no Rio, se você pegar essas camadas de solo mais espessas que a gente encontra na região serrana, dependendo do lugar. Que aí é um solo, o intemperismo do granito, do gneiss, o GPR já funciona muito bem. Então você tem que levar em consideração o tipo do meio, as características geológicas, físicas, propriedades físicas desse meio para tomar essa decisão, ok? Geralmente a gente utiliza, se não for muito espesso, né, o rotacional geralmente é mais espesso. Então uma eletroresistividade vai funcionar bem, tá? Já para menos espessos, o GPR funciona bem, mas pensa sempre nisso, levar em consideração qual o método de geofísico que vai mostrar essa descontinuidade no meio, tá? Tá bem, perfeito, professor. Agora tem mais uma. Em Brumadinho, no caso da pressão da água, foi grande pivô. Os processos geofísicos atuaram também de forma mais intensa no rompimento da barragem? O processo geofísico. Na verdade, o que aconteceu ali? Você poderia ter utilizado métodos geofísicos para identificar esse problema, tá? Só que como eu falei, cada caso é um caso. Como ali o monitoramento ele tem que ser constante, tá? O ideal é que você tenha ali. Eu não recomendaria a utilização de métodos geofísicos. Recomendaria utilizar os piezômetros para identificar onde você tem lá. Como que anda a pressão em cada seção. Agora imagina uma área que você não, ou às vezes você não tem recursos financeiros para fazer esse monitoramento dessa forma. Aí vale a pena você fazer um método geofísico, como foi apresentado o exemplo aí do primeiro trabalho. Tá? Dependendo do tamanho da barragem, né, também, barragens muito grandes, elas precisam ter métodos geofísicos que vão penetrar em maiores profundidades. Então, por exemplo, a eletroresistividade ele vai exigir aberturas maiores das sondas, né, dos marcadores lá, e aí você vai precisar cada vez de áreas maiores para fazer essas seções. Então, cada caso é um caso. Perfeito, professor. Obrigado. A gente tem mais algumas. Por enquanto chegaram 11 perguntas, mas eu acho que não vai ter tanto tempo. Então eu vou selecionando algumas e vou fazendo para o senhor, tudo bem? Ok. Quais as principais dificuldades em mapear um desastre em áreas urbanas?
E a segunda, a utilização da geofísica nestas identificações de desastres é normalmente terceirizada? Tá, vamos lá. Os levantamentos geofísicos geralmente precisam de um certo espaço para você executar, principalmente as sondagens elétricas, né? Você tem que fazer lá os polos, colocar, e aí, para você ir cada vez mais fundo, você tem que abrir cada vez mais esses polos. Quando a gente trabalha em área urbana, isso é problemático. O exemplo do GPR, né, o uso do GPR também é prejudicado quando a gente faz esses levantamentos em área urbana. Por quê? Você tem as fiações, né, tubos, metálicos, qualquer estrutura metálica no entorno da onde você está fazendo o levantamento prejudica bastante, às vezes até inviabiliza os levantamentos, né? Isso quando a gente vê o lado geofísico da coisa. A operacionalização desse tipo de levantamento também é um pouco complicado, né? Dependendo da área, quando você tem um problema de segurança pública, né? Imagina, você está utilizando equipamento que às vezes 50, 70 mil reais, né? E o pessoal sabe que viu um equipamentozinho eletrônico que fica piscando e tudo mais, vai associar dinheiro e às vezes você pode ter problemas de segurança. Tudo bem. Mais uma. Qual é o método mais utilizado para coleta de informações de deslizamentos rotacionais em perfil intempérico profundo? Pode falar. Aí ela fez mais uma pergunta, pessoal. E qual é o método de geofísica para identificar descontinuidades em depósitos aluvionários compostos por material fino, com alta suscetibilidade a escorregamentos e solapamento na margem de grandes rios? E mais uma vez, você vai ter que prestar atenção no meio que você está analisando, tá? A Amazônia, cara, putz, tá me faltando agora o nome daquela unidade. Como ela tem muito material, concreções férricas, a magnetometria e o GPR não funcionam muito bem, tá? Agora, dependendo, aqui na região sudeste, eu já utilizei muito sondagem elétrica. Eu gosto muito da sondagem elétrica para encontrar essas descontinuidades, porque é um método barato. Não é fácil, é barato e fácil, ocupa muito espaço, né, para sua execução, mas é um método simples, né? Para cá, para a região sudeste, eu gosto muito de utilizar a eletroresistividade. Esse exemplo que você está dando da margem de rio, tem que analisar qual é o meio, né? Então não tem uma resposta única, tem que se analisar. Perfeito, professor. Temos mais algumas. Uma delas é: o mapeamento de riscos ambientais são mais academistas ou costumam ser encomendados por órgãos de prefeituras? Eu acho que na academia até se faz, mas a grande maioria dos trabalhos geofísicos para identificação. Uma coisa é o desastre natural, o outro são problemas ambientais, são coisas diferentes, né? Mas para a questão dos problemas ambientais, são terceiros, né, os particulares contratando, e a execução, na sua grande maioria, 99% dos casos, é executado por empresas terceirizadas, tá? Quando se fala em desastre, que é o caso dos movimentos de massa, geralmente quem contrata para fazer esse tipo de levantamento são as prefeituras. Não é incomum, já vi alguns casos, grandes empresas contratarem uma empresa geofísica para fazer dois ou três perfis para entender uma área que está sofrendo um deslizamento, mas que vai atingir um galpão que vale, sei lá, 2, 3 milhões, e o cara investe lá, sei lá, 5, 6 mil reais para fazer algumas sondagens elétricas. Mas não é o pequeno contratante que vai fazer isso. Já para explicações ambientais, eu vejo muito, cara, o dono de um posto de gasolina pedir para fazer algumas sondagens para identificar ali uma pluma de contaminação, mas isso não tem nada a ver com desastre natural. Isso, para mim, isso já é um desastre, de acordo com a classificação do COBRAD, é um desastre tecnológico. Você tem lá um posto de gasolina, você tem um tanque, está tendo o vazamento, né? Isso é um desastre, mas um desastre tecnológico. Sim. Mais uma pergunta. Professor Dourado,
Quais as chances de probabilidade de deslizamento de terra com terreno arborizado e sem degradação do solo, mesmo sofrendo com grande umidade ocasionado de precipitação? Tá, vamos lá. Existe uma falsa, quase um mito, né? Que se diz, ah, se a área é arborizada, tem árvores, ali não, a chance do deslizamento é pequena. Isso não é verdade. Por quê? Se você tem árvores de grande porte, numa camada de solo pouco espessa, você vai gerar uma sobrecarga, né? Você vai aumentar a carga sobre aquela camada, o que vai propiciar o movimento. Ok? Vamos imaginar, uma área ela tem, sei lá, 2, 3 metros de espessura, chove, ele, sei lá, tem a densidade ali de, estou chutando, 1,8 gramas por centímetro cúbico, 1,8 tonelada por metro cúbico. Tá? Quando chove, vai para 2,3. Choveu, entrou umidade, aumentou um pouquinho a pressão, vai para 2,3. Mas ali aquela configuração aguentaria até, sei lá, 3,1. Ou seja, era 1,8, choveu, chegou a 2,5, mas não chegou ao 3,1. Pega essa mesma situação e coloca árvores de grande porte, pesadas, né? Então você vai aumentar a carga e no mesmo ambiente, com árvore, se aumentar a chuva, se aumenta a carga na camada e isso vai gerar um movimento de massa. Isso é um exemplo de um caso onde a cobertura vegetal pode piorar. Um outro exemplo. Vamos imaginar essa uma encosta, só que ela foi reflorestada por eucalipto. A raiz do eucalipto, ela é pinacular, parece um pino, né, que entra como fosse um bastão no solo. Quando ocorre a chuva, a água, parte da água que poderia correr sobre o solo, muitas vezes ele pode infiltrar pela raiz do eucalipto. Isso ocorreu muito, mas foi uma coisa que a gente observou bastante no evento de 2011, na região Serrana do Rio. As áreas que mais sofreram, pelo menos grande parte das áreas que haviam sido reflorestadas por eucalipto, sofreram vários movimentos de massa. E a gente, por observação, deduziu isso. Pô, você tinha lá, se fosse só grama, a água de repente ia sofrer ali iria correr sobre a vegetação. Né? E essa a infiltração ela seria mais homogênea, né? Ao mesmo tempo que caísse, ela ia se infiltrada, a água seria infiltrada em toda a superfície. Nos locais onde você tem o eucalipto, a água que está passando por ali, ela canalizou, entrou e começou a entrar mais rápido em determinados pontos, saturou ali e gerou o movimento. Essa foi a interpretação que a gente teve. Tá? Então, não é uma premissa. Tem cobertura vegetal, está seguro. Tá? Então, em certos casos, é até pior. Não, sim. E a grama é uma boa cobertura vegetal, assim, se a gente no terreno mais residencial, né? Dependendo do tipo de grama, sim. Cada grama tem um tipo de rede de raízes. Tá? Então, aí o pessoal da engenharia florestal, né, eles sabem muito bem quais são as melhores espécies. Tem um professor da UERJ, o professor Hugo Porto Carreiro, que ele desenvolve vários trabalhos testando coberturas vegetais que vão propiciar uma maior segurança em encosta. Ele faz Nossa. vários testes, é bem interessante os trabalhos que ele tem feito. Muito legal. Mais uma pergunta. Com relação a equipamentos tecnológicos, existem específicos utilizados junto com os métodos geofísicos? Ou tudo é estudado como densidade de solo, declividade, georreferenciamento de pontos, etc.? Para o mapeamento, para identificação dessas descontinuidades, às vezes você pode utilizar um lidar, um laser, né? Aerotransportado, você consegue identificar na superfície do solo essas descontinuidades, mas muito superficial, né? Você pode utilizar também o radar de abertura sintética, né, o SAR, para tentar identificar, para tentar inferir a quantidade de água
no solo, pelo menos nas camadas mais superficiais. Né? Então, existem alguns outros métodos que não são tão tradicionais quanto a magnetometria, a eletroresistividade, o próprio GPR, para você tentar identificar essas descontinuidades. Ah, sim. Agora vamos falar daquele olhar geológico que o geólogo possui, que tem geólogo às vezes que chega em um lugar e já consegue identificar o problema, né? Quais são os primeiros sinais para leigos no assunto para se atentar em um possível deslizamento de terra ou até mesmo problemas em uma barragem? Vamos tentar generalizar, não vamos falar especificamente das barragens. Existe uma cartilha da CPRM, eu acho que é Vivendo Mais Seguro, Aprendendo, alguma coisa assim mais seguro. É uma cartilha infantil, onde ela mostra aspectos básicos. A cartilha, ela é direcionada para crianças, né, que é justamente para abrir a mente da criança, do indivíduo ainda, quando ainda é criança, né? Mas a gente também pode utilizar aqueles exemplos como referência. Por exemplo, um muro que começa a embarrigar, ela tem aquele formato meio que de barriga, está mostrando que é o que está montante dele está sofrendo movimento. Árvores que o tronco, ele a base dele não é perpendicular ao solo, né? Tá, ele está meio em diagonal, né? Meio inclinado, e depois é que ela fica vertical. Isso é também um indício de que aquele solo está sofrendo movimento. Cracks, né? Aquelas rachaduras no solo também são indicativos que ali tem algum tipo de movimento. No caso de barragem, o que eu já vi algumas vezes, além desses fatores, por exemplo, você tem a barragem e num determinado trecho dela a grama está mais verde, tá? Ou então a grama está seca no verãozão, a grama está seca em toda a barragem e num trecho ela está mais verde. O que que aquilo ali pode indicar? Que ali está tendo algum tipo de infiltração de água, aumentando a umidade naquele trecho e fazendo com que a grama fique mais viva, né? Então são esses tipos de indicação que a gente pode observar. Agora então a gente vai para a última pergunta, e ela é: qual seria o melhor método geofísico para se usar em regiões muito íngremes? Cara, assim, mais uma vez, eu acho que não dá para a gente cravar qual é o melhor. Você tem que observar quais são a situação, o ambiente, o material que tá. Hoje você, por exemplo, tem um cara da PUC, o professor, meu Deus, Araruna, José Araruna, ele desenvolveu um robozinho que puxa a antena do GPR. Imagina, se tem uma área íngreme que você não consegue subir, o cara tem lá um sistema de tracionamento que ele consegue, com mais facilidade do que o ser humano, subir uma área íngreme, tá? Já vi gente jogar uma corda, amarrar a antena lá no final e vir puxando. Ou seja, cada caso é um caso, tá? Você pode utilizar artifício. Às vezes é ruim fazer uma sieve, né, numa área mais íngreme, porque você tem que ir lá toda hora. Ir separando os eletrodos e tudo mais, né? Brincadeira da parte, o estagiário está para isso, né? A gente leva lá e põe ele para fazer essa separação. O trabalho pesado fica para ele. Tá bem, professor. Essa palestra foi muito boa. A gente teve várias perguntas, mas só que a gente teve que fechar o formulário por causa do tempo. O capítulo agradece muito a presença do senhor e a disponibilidade. Peço desculpa de novo por não aparecer em vídeo por causa da qualidade da conexão. A gente vai ficar por aqui. Essa foi mais uma palestra do capítulo Segue Rural Geophysics. Para vocês que estão assistindo, a gente pede para seguir a nossa página do Facebook, do Instagram, que a gente vai colocar mais palestras lá, as que estão por vir. Lembrando que o certificado vai ficar disponível em até 72 horas após o término da palestra. E a gente agradece muito a presença de todos e uma boa noite. Rafael, Oi, professor. seguinte, o CEPEDES, que é o Centro de Estudos e Pesquisa sobre Desastres, também tem uma página no Facebook. A gente geralmente disponibiliza lá, toda vez que a gente vê alguma coisa interessante relacionada a desastres naturais, a gente coloca lá. De vez em quando aparecem umas notícias bem, bem interessantes.
Então, se vocês quiserem disponibilizar o link aí para quem estiver assistindo e tiver interesse, fiquem à vontade. Perfeito, a gente vai disponibilizar no chat lá do Facebook, então. Beleza, e eu agradeço a oportunidade, cara, foi uma experiência bem legal aí. Pena que não dá para interagir mais, é bom, sempre eu gosto dessas palestras, gosto de ouvir as perguntas e interagir direto com a plateia, mas é uma experiência também que foi bem interessante. Obrigado. A gente agradece a presença, professor. Boa noite para o senhor. Falou, gente. Boa noite aí para vocês. Obrigado.